Isto aqui depois vocês têm que controlar a distância daqui, que isto só não dá para fusar, para entender. Mete-o por aqui. Filma ali o fumo depois também. Como é que ele fez? O gabinete do alumínio. Estás a filmar o fumo? Esse é o laser. Esse qualquer coisa. Quando ele bate ali no meio naquela plaquinha, faz ali uma reflexão. Deixa assim.